Fala pessoal, tudo bem? Estamos aqui no The Isle novamente. Dessa vez estamos aqui como Carnotauro, mas eu tenho uma coisinha para vocês antes da gente iniciar aqui, porque é algo muito importante. Então vamos lá! Esse vídeo é patrocinado pelo World of Warships, um jogo de guerra naval gratuito para computador. Aonde você pode controlar mais de 400 navios de guerra totalmente detalhados e realistas, com uma comunidade de mais de 44 milhões de jogadores. Insano! Além de efeitos climáticos, personalização e upgrades com eventos frequentes. Então utilize toda a sua estratégia para vencer. Entre mais de 400 navios, existem diversas classes para você jogar, entre elas os contra-torpedeiros, que são os mais rápidos e ágeis de todo o mar. Os encouraçados, que são os barcos mais resistentes e durões de toda a frota. Junto também com os cruzadores, que são os mais versáteis. E os nossos queridos porta-aviões, onde você pode controlar aviões para realizar ataques aéreos frenéticos. Claro que com tudo isso, você possui um grande arsenal à sua disposição, com torpedos, metralhadoras antiaéreas, balas de penetração, cortina de fumaça, ataques aéreos com porta-aviões e muito mais. Além disso, são diversas nacionalidades de navios que você pode jogar. E o jogo também possui dois navios de guerra totalmente brasileiros. Você pode jogar com o Almirante Abreu ou o Juruá, além da camuflagem do Brasil para personalizar os seus outros navios. Realmente são muitas coisas epicamente épicas para fazer? Então o que você está esperando? Não perca tempo agora e faça o download de World of Warships agora mesmo no primeiro link da descrição e comece a jogar. Ah, e claro, para quem se registrar no link da descrição e utilizar o código ESTRONDO, vai ganhar o navio de guerra brasileiro do Almirante Abreu com camuflagem permanente da Ordem e Progresso. 20 camuflagens do Brasil para customizar os seus outros navios, 500 dobrões, 3 dias de conta premium com 1 milhão de créditos. Aliás, o código só é válido para os novos registros. Lembrando que são mais de 44 milhões de jogadores no melhor e mais insano e épico jogo de batalha naval. Caraca, velho, é muita gente mesmo. Então bora lá e faça o download aí na descrição. Além, claro, de usar o código para ganhar brindes. Valeu! Olha lá, galera, passando atrás ali da pedra. Pelo que parece, é um Carnotauro adulto. Eu vou tentar chegar nele. Todo filhotinho aqui. Vamos gritar. Bem aqui na frente. Olha lá ele, ó. Acho que ele me viu. Ele tá vindo correndo. Ah, eu espero que ele não me elimine. Tá chegando. E aí, cara? Ah, mandou amizade, beleza. Tranquilo. E eu acho que escutei outro dinossauro aqui pro lado. Tô esperando ele se movimentar, mas até agora nada. E aí? É, galera. Pelo que parece, vai ficar lá mesmo. Tá, vamos seguir pra cá. Ou ele vai vir? Acho que ele vai vir. Vou mandar um grito pra ele. Aí, dei outro grito já. Ele vai chegar aqui, ele não parece tão grande, pra falar a verdade. Olha só! Caraca, socorro aqui! Um gigantossauro filhote! Pega ele, pega ele! Aí, vai atrás! Tomou mordida ali, ok. Vou tentar ajudar. Aí, ah, já caiu. Foi rápido. Muito obrigado, Carnotauro. Obrigado, amigo. Você é um amigo. Já tá ficando de noite também, então vou aproveitar aqui, se alimentar da carcaça. E é isso aí. Beleza, galera, a gente já se alimentou aqui. Infelizmente, já está de noite agora. Então, o que complica a gente de caçar. Mas não tem problema. Vamos seguindo aqui. Eu estou 0680. Eu acho que o Carnotauro está querendo ir para um laguinho que tem aqui na frente. Então, vamos segui-lo, né? É a nossa proteção. Vamos ficar andando aqui na noite e torcer para não encontrar algum predador. 8 horas e 1 minuto. Galera, vocês não irão acreditar. Bom, primeiramente, já está ficando de dia agora. E também a chuva já passou. Segundamente, aquele Carnotauro que estava com nós anteriormente, ele meio que abandonou nós. E aí eu andei um pouco pra frente e encontrei essa família de Carnotauro, que é o Kakashi e o Rizzi. E aqui embaixo tem um Espinossauro. Eu queria mostrar pra vocês, mas o cara sumiu. Não sei pra onde ele foi.
Pera aí que eu vou correr aqui pra esse lado. Beleza, pronto. Aí, cheguei aqui. Bem aqui na frente. Cadê o espinossauro? Ué? O cara desapareceu, velho. Ele tava por aqui. Bom, pelo menos agora estão caçando o Avaceratops. Aí, ele tá por aqui, ó. Cadê o Avinha? Ali, vamos pegar ele. Vambora. Ó, caçando, ó, caçando. Isso aí, tô cercando. Vamos lá, vamos derrubar o meliante. Opa! Tem que cuidar pra não tomar mordida. Aí, passou, mordeu. Vai cair. Eu quero caçar. Aí, acertei. Bem na hora. Muito bom. Aí, vamos se alimentar agora. Ih, tem um espinossauro ali no lago, eu tenho certeza, mas o cara sumiu. Eu acho que ele foi pro meio da floresta, ou se não ele tá mais pro fundo. Não sei. Caraca, já acabaram com a carcaça aqui. Pera aí que eu vou comer um pouquinho mais. Aproveitar que a gente é filhote, né? Falando nisso, eu tenho que dar uma olhada aqui numa coisa. Só terminar aqui. Vamos lá. Enche o bucho. Enche o bucho aí, ó. Ah, já dá pra dar grow. Pronto. Beleza. Demos o nosso grow aqui. E vambora. E olha só quem é que veio aqui. O espinossauro. Eu falei que tinha? Ali ele, ó. Olha só. Lá em cima tem dois gigantossauros que estão vindo pra cá. Eu tô correndo aqui porque eles estão caçando outro Avaceratops. Vamos ver se eu pego agora. Bom, porque o outro eu eliminei bem no finalzinho, né? Nossa, eu quase acertei meu amigo. Passou muito perto. Me desculpa aí. Pera aí, deixa que eu pego ele aqui, ó. Calma aí. Vem. Ah, quase mordi. Pera aí que o espinossauro tá nervoso. Eu quero ver essa batalha. Olha lá, ó. O espinossauro tá correndo outro giga. Os dois gigas. Um é filhote e o outro é adulto. Ó, o espinossauro foi embora agora. Beleza. Eles já estão se alimentando ali da carcaça. Vamos chegar perto. Não quero perder essa oportunidade de comer. Muito bom. Enquanto isso, a gente fica por aqui, né? Não precisando se preocupar. Agora que a gente já se alimentou ali do Avaceratops e aparentemente o espinossauro e o giga já foram embora... Caraca, um dilo aqui do lado, do nada. Correu pra lá. O problema é que eu sou pequeno. Bom, eu ia falar que a gente ia seguir o rio aqui pra cima, mas pelo que parece, agora a gente tem um outro problema. Aliás, cadê... Ah, tá ali. Beleza, tá ali o Riz. Eu ia falar, cadê o outro Carnotauro? Nosso irmão? O cara tá machucado? Não, ele tá muito ferido. Tomou uma mordida aqui do Dilo. Que isso, Dilofossauro por aqui. Querendo pegar a gente. Seu miserável! Infelizmente, o Riz não sobreviveu. O quê? O cara não aguentou o sangramento. Agora ele é carcaça de Dilofossauro. Vamos seguindo aqui pra cima, eu e o Kakashi. Vamos deixar a carcaça lá pra trás, né? E o cara tá indo muito rápido. Ah, olha ali, ó. Tem outros Carnotauros ali, caraca. Dois Carnotauros. Olha só. Amizade. E aí, tudo bem? Olha só. Oh! O cara me mordeu? Toma. Isso aí. O cara passou querendo me morder. Caraca, do nada, galera. Do nada. Que esquisito. O cara passou do meu lado e que me mordeu, velho. Tá bom, né? Enfim. Pessoal, acabou de chegar um Rex aqui. E ele tá ferido, olha só. Mandar ameaça pra ele. Aproveitar que ele tá ferido. Aqui, ó. Ó. Eita, nossa, se virou. Calma, cara, amigo. Ele tá mandando um não ali, pelo que parece. Eu acho que ele não quer batalha. Tudo tranquilo. 12 segundos depois... Essa não, o Rex tá vindo aqui. Acabou de ameaçar a gente. Ih, rapaz. Ah, não, vou dar uma mordida nele, só pra ele se ligar. Toma. É, eu acho que não foi uma boa ideia, não. É, não foi uma boa ideia, eu acho. Será que a gente vai deixar ele comer essa carcaça assim, sem mais nem menos, sem defesa? Oh, mordeu! Vou morder ele. Não, não, ele tá indo pra cima do outro. Ó, bom que ele gasta, né? Fica cansado. Ó, vai cair. Caraca, quase pegou. Corre, pequeno. Vai atrás dele, isso aí. Não. Já era. E tem o carninho filhote ali, ó. Ah, o cara eliminou o nosso. Ah, tem batalha ainda. Não
Não quero saber. Diz que eu sou pequeno. Olha a posição de bot ali. Ai, vamos deixar ele se alimentar, né? Não tem o que fazer. Vamos deixar ele ali. A gente é muito pequeno pra lutar contra um T-Rex adulto gigante mesmo ferido. É, realmente. Vamos comer aqui agora. Pra eu sair correndo. Que isso? O cara sentou na carcaça lá e veio pra cá? Caraca, velho. Qual é que é? Eu vou sair correndo aqui, né? Eu fora. Quase que a gente... Quase que a gente virou comida do Rex. Agora o outro pequenininho tá indo pra outra. É o que sobrou pra gente, né? Fazer o quê? Mandar amizade aqui, que eu sei que tem um filhotinho gritando. Eu escutei ele por aqui. Ué, cadê? Ó, gritou, ó. Mandei amizade de novo. Enfim. Vamos chegar aqui e comer essa carcaça. Ai. O Rex foi esperto, né? Trocou a carcaça. Isso aqui vai demorar um tempinho. O Tiranossauro Rex agora está indo embora. Foi lá pro laguinho que tem pra lá. Beleza, eu ainda tô com a carcaça aqui. O outro Carnotauro desceu ali pra tentar encontrar o filhotinho. Ou se enfiou aqui no meio do mato, não vi. Mas bom, então é isso, a gente vai ficando por aqui. Espero que você tenha gostado, se divertido. Não esqueça de deixar seu likezão. E principalmente ativar o sininho pra receber as notificações dos próximos vídeos. Um grande abraço a todos vocês. Muito obrigado, realmente valeu. Até mais e tchau! A gente sobreviveu, né? Muitas aventuras, muitas adrenalinas. Ali enfrentamos até o Tiranossauro Rex agora no final. Mas não deu certo, muito bem. Mas foi engraçado, foi irado. Mas valeu então. Até a próxima. Fui!